Fala galera, essa foi a música De Mais Ninguém, da Marisa Monte e do Arnaldo Antunes. Essa música é muito interessante porque ela foi gravada no disco Rosa Carvão, da Marisa Monte, juntamente com Época de Ouro. E quem fez o solo lindíssimo dessa música é meu amigo e conterrâneo Ronaldo do Bandolim, para quem eu quero oferecer, dedicar essa música ao Ronaldo do Bandolim, ao Alan Dini e a Jacemi Negreiros. É isso aí, galera. Muito obrigado por assistirem a mais um vídeo. Não se esqueçam de dar um like aqui embaixo, de se inscrever no meu canal do YouTube, de curtir a página do Facebook e quem quiser pode me seguir lá no Instagram. Beleza? Um abraço, galera. Valeu!